Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o Davi. Começando aqui um vídeo que acho que vai ser o vídeo mais longo e muito provavelmente o melhor vídeo do canal. Que eu vou juntar 5 coisas diferentes. Uns dias atrás eu prometi que faria um vídeo montando a fogueira de acendendo e mostrando a fogueira de São João, mas eu não consegui gravar. Mas eu vou recompensar vocês com um dos melhores vídeos do canal, porque eu vou juntar pegando a madeira da fogueira, montando a fogueira. Aí depois que a gente montar, a gente também vai andar de bicicleta e olhar as outras fogueiras. Aí quando voltar, acender a fogueira, soltar a bombinha. E também, esqueci de incluir, a gente vai pro rio, ali depois da minha casa. Também vamos, também vai ter criação de galinhas e porcos, sim. Na verdade, só criação de galinhas. É tudo, é um 5 em 1, praticamente. Que além da fogueira vai ter o bicho da criação de galinhas e porcos, andando de bike, acendendo a fogueira, montando e andando de bicicleta. Acho que eu já falei, né? Enfim, vai ter muita coisa. Inclusive, galera, eu já vou começar até a pegar algumas madeiras. Ontem choveu, então acho que vai ser... Acho que muita madeira tá encharcada, mas como o sol tá quente, vou deixar ali no sol e já vai deixar secando, né? Até de tarde vai ser a hora da montagem. Já vai ter secado mais. Tem um carrinho. Neguinha tá ali, aquela cachorrona. Vou deixar aqui por aqui no sol. Acho que aqui tá bom. Tem uma parte aqui no sol. Então deixa aqui. Eu não vou pegar tudo não, só vou trazer algumas e colocar aí para mais tarde facilitar o processo de para levar lá, né? E esses daqui eu não sei se são boas para tacar fogo, mas eu vou levar também. Vixe, isso aqui não dá não. Vou levar esses dois então. Ah, menino, tá todo encharcado também. Eita, galera. Mas vai dar ruim, viu? Não, esse aqui tá menos encharcado. Vou tomar cuidado com a aranha. Galera, sempre que vocês for mexer, tá aqui, ela chegou. A neguinha. Se vocês forem mexer nessas madeiras, tá bolada no meio do mato. Caiu. Sempre que vocês forem mexer, prestem atenção pra ver se não tem nenhuma aranha. Que você vai lá, pega, não vê se tem, não verifica e acaba levando a ferroada da... Ferroada não, acaba levando a mordida da aranha. Vou deixar ali. Tá ali, ela é bem gordinha, galera. Acho que só nessa parte já vai ter uns 20 minutos. Esse vídeo vai ter no mínimo uns 40 minutos. No mínimo 40 minutos. No máximo uma hora. 1h30 por aí. Quase um filme. Vamos ver aqui. Esse aqui, não, muito pequeno. Galera, deve ter outros paus. Qual é o plural de pau? Eu não sei, não lembro. O lado já tá aqui. Essas madeiras também são meio ruins, porque muitas delas tem fungo, cogumelo, então acaba sendo um pouco perigoso para a saúde. Galera, não vai dar bom não essas madeiras aí, mas acho que de Assis vai pegar umas madeiras melhor do que essas aqui, porque essas aqui não tá muito boa não.
Mas é o jeito de levar, né? Eu acho que eu vou tentar fazer esse vídeo com o mínimo de cortes. Acho que eu só vou cortar pra, ó, tem uma aranha aqui, ó. Mas isso aí não é inofensivo, não faz nada. Olha ali quem tá ali, galera. Os boi eu vou em outro lugar aqui pra ver se tem alguma madeira melhor, porque aquela ali tá muito encharcada. Mas eu acho que não vai estar tendo, viu? Só vai ser aquelas ali mesmo. Eu vou... Galera, eu sempre começo pelos... Aí fica meio estranha essa frase. Sempre começo pelos mais grossos. Tipo esse aqui, olha o tamanho desse. Vou tentar levar, mas esse aqui tá cheio de coisa. Mas vamos tentar, né? Ah, dá umas batidas assim. Tenta levar, é meio pesado. Mas eu acho que vai. Não vai dar não, só com 2 pessoas mesmo. Pedro tá lá em casa, ele não quis vir. Ele... Preguiça. É, galera, eu acho que... Aqui, ó. Tem alguns aqui, ó. Aqui é só cortar e dar certo. Vou separar algumas porque eu vou tentar fazer 3. Eu sei que o certo é fazer uma, mas a gente sempre fez 3 fogueiras, né? Eu já vou separar algumas aqui. Ninguém tá ali. Separar, eu vou pegar dessas aqui mesmo. Aí mais tarde, aí pega mais. Separar só umas 10, tá bom. Aí tem que ser esse estoco grosso, galera, porque senão a fogueira apaga bem rapidinho. Eu acho que a gente vai acender até com diesel a fogueira, porque tá bem encharcado. Não sei se essa daqui vai dar certo não, mas eu vou levar só por... Não, vou não. Muito molhada. Eu vou levar essas daqui só porque essas daqui não estão tão encharcadas não. Não, tão sim, mas deixa ali no sol, seca. Até de noite seca. Até de noite não, até umas 5 horas da tarde já vai ter secado um pouco. Eu vou deixar. Pensei que era uma pedra, neguinha. Deixando aqui já vai secando, então vai dar certo. Vai secando um pouco, aí vai dar certo. Tá tudo bem molhado, galera. Isso aqui é muito legal, mas eu acho que vai acender a fogueira com diesel. Então vai dar ignição pra fogueira. Vamos levar tudo aqui. Com diesel é bem melhor de acender, porque só tem uma madeira aqui, ó. Isso aqui nem tinha visto. Deixa aí também. Isso aqui também. Eu não tô gravando direito. Eu vou tentar gravar um pouco melhor, porque eu tô gravando com a esquerda. Aqui não tem nada. Agora eu vou cortar aqui rapidinho, porque eu acho que... Vou cortar aqui rapidinho. Galera, nem precisei cortar, né? Eu cortei, mas nem era necessário. Dá pra fazer isso sem... Tanto gravando. Ui. Olha aí, ó. Uma manga. Caiu. Vou separar aqui, porque mais tarde quando vier pegar carro de mão, não precisar vir até aqui pra pegar madeira. Não sei, eu vou levar isso, galera. Esse aqui tá molhado, mas deixar lá no sol e vai secar. Vou cortar aqui. Ah, acho que facilitou. Deixar naquele sol ali, porque lá o sol tá mais quente. Não, acho melhor não. Esse aqui tá desintegrando inteiro. Deixa tudo aqui no sol mesmo. Mais tarde, qualquer coisa, nós deixa isso aí. Tem muito que tá seco, tem muito que tá
que tá molhado e tá encharcado. Uai. Tá caindo, tá melhorando, tá facilitando minha vida. Tenho medo de ficar pegando nesses buraquinhos da madeira e tem uma aranha. Galera, uma vez São João do ano passado, eu vim pegar aqui umas madeiras para fazer a fogueira. Tinha uma armadeira dentro da madeira. A sorte, aquela aranha armadeira. Essa parte aqui tá bem molhada. Tinha uma aranha armadeira dentro do toco. A sorte é que eu vi e soltei. Tá aí muito. Vão secar. Que eu acho que esse sol vai sair daí. Que uma horinha, 2 horinhas por aí sai. Só daí. Até lá já vai ter dado uma secada boa. Ai, me furei. Furei não, me rasguei aqui, ó. Isso aqui vai ser colocado dentro, né, galera? Que eu já expliquei como é que faz a fogueira. Eu expliquei que... Meu Deus, estão gritando ali. Eu expliquei que os tocos mais grossos fica... Os tocos mais grossos fica assim, ó. Eu vou pegar um pauzinho aqui para explicar melhor que isso aqui. Os tocos mais grossos aqui, ó. Fiz que aqui é a fogueira. Aí aqui, ó, aqui é um toco grosso. Aí aqui é outro. Aí vem colocando os pau mais finos aqui, ó. Ó, não sei se eu tô explicando bem. Aí, caso fique muito grande, bota outro toco grosso aqui por cima. E vai botando, vai intercalando assim. Aí vai botando outro até acabar, entendeu? Eu monto minha fogueira desse jeito. Agora de Assis também ajuda a montar. Tem muito toco aqui. Pega esses dois. Eu acho que tá bom, mais tarde eu vou pegar mais. Não, pega só mais alguns e paro a gravação. Misericórdia. Vou pegar aqui mais, hein? Mais alguns. E vou... Aqui, ó. Peraí, esse aqui é bom também. Peraí. Vou tentar pegar algum pau pra mexer, porque... Tenho medo de mexer com a mão e tem uma cobra. Ou uma aranha. Tem cobra também, escondida por aí. Só que não tem... Pega esse daqui mesmo. Droga. É aqui. Não vou mexer não. Não tem nada, mas tá encharcado. Acho que eu não vou pegar esse. Então tá bom, né? Pegamos um monte, galera. Vou só levar mais esse aqui. Ai, meio pesado. Esse vai dar. Pronto. Se tá bom, galera. Peguei um monte. Na hora, mais tarde, vou vir pegar mais e gravo pra vocês. Então é isso, galera. Foi a primeira parte. E mais tarde, quando tiver mais escuro, quando tiver mais umas 4 horas, 3 horas, vamos pegar aqui. Olha quem tá aqui. Neguinha. Muito linda. Gorducha. Enfim, como eu tava dizendo, mais tarde eu venho pegar. Ui! Tem esses aqui que era pra outra fogueira, mas não vai rolar. Enfim, já pegamos ali alguns paus. Os paus, pais, sei lá. Paus, né? Porque pais é o plural de pau, de pai. Então, galera, esse foi o vídeo.
esse for o vídeo não, que vai ter mais coisa, muito mais coisa. Mas por enquanto foi só a primeira parte, mas já vim pegar mais alguns e depois monto. Então galera, até mais tarde. A segunda parte do vídeo então vamos lá, né? Eu prometi vai ser a coletânea de todos os melhores vídeos, né? Então agora é a parte de criação de galinhas e porcos. Galera, tem a primeira novidade aqui, que é a galinha preta tá choca, com 8 ovinhos, se eu não me engano, ou são mais. Tá aqui ela, tá choca. Aí tem esse lugar aqui que eu botava para as galinhas porem, mas elas não põem mais. O galo que dorme aí em cima. Aí galera, também tem essa novidade, o muro caiu. Tô agilizando aqui que ainda vou andar de bike e mostrar as fogueiras. As outras fogueiras. Que é a melhor novidade. Ai, deixa eu ver mais algumas. Aqui, tá aqui os outros aí. Tá aqui o galinho. E Felipe, e Kelinha. Branquela, o galinho e branquela. Aqui, cortou aqui, mas parece que ficou até um degradê, ó. Essa parte inteira cortada e aqui não. Enfim, galera, esse galinho, ele tem ele tem alguma coisa nas pernas, porque ele não anda direito. E inclusive galinha Kelinha branca, ela tava pondo, ela já pôs, já chocou, mas não tirou nenhum pintinho. Só tirou um, mas ele morreu. Aí eu tive que descartar os ovos. E agora para a novidade mais bombástica do vídeo, eu imagino que é, vou abrir aqui. E tem a Jurema Godoy. Poxa, cadê ela? Ah, tá aqui. Galera, bom, olha, tá aí ela. Ela tirou vários pintinhos, só que eu não quero mexer por conta dela que ela bica. Mas tem, ela tirou 6 pintinhos. Eu vou tentar pegar um aqui, mas acho que vai dar ruim. Tá ali, tá aqui, peguei. Aqui, consegui pegar um. Esse aqui, que coisa bobinha, galerinha. Muito fofinho. Volta aí pra sua mamãe. Eita, bicou o pinto. Burra. Enfim, deixa aí. Tem outros ovos ali, mas não. Tampei aqui, galera, de volta. Dá. Colocar aqui. Beleza. Então, consegui tampar aqui. Galera, eu não lembro se eu já disse. Mas aqui já. O cacimbão, tem até uma luva jogada ali. Desabou o teto. Bom, galera, agora eu vou mostrar aqui um pouco desses dois aqui. Galera, esse galinho eu achei ele exatamente nesse lugar aqui. Só que tinha uma espécie de cercado. Aí ele e outro galo bem maior que ele tava brigando. Ele não é meu, ele é da vizinha ali. Mas eu peguei pra mim. Ele tava muito machucado, muito mesmo. Aí eu peguei ele, coloquei dentro do chiqueiro, que inclusive está até caindo aos pedaços. E coloquei ele, comecei a criar ele. Isso aqui é uma cobra, não. Ele não sabe andar direito, não sei se vocês viram. Aí eu coloquei ele no chiqueiro, ou no galinheiro. E ele ficou lá. Só que no dia seguinte que eu coloquei ele, o galinho misterioso, aquele galinho branco, ele brigou com ele. Mas brigou muito feio. Eu acordei de quase 4 horas da manhã com ele gritando. Gritando muito, muito mesmo. Eu pensei até que ele tava morrendo. Quando eu cheguei, ele tava preso na tela. E o galo branco e o galinho misterioso tava bicando a cabeça dele. Ele tava muito, mas muito ferido. Eu pensei até que ele não ia resistir, galera. Mas ele resistiu e tá aí. Formou até um casal com Kelinha. E cara, vou tentar vir mais pra cá, mostrar essa paisagem. Vou tentar vir aqui, mostrar a paisagem. Que realmente... Ui, muito lindo. Olha que coisa mais linda, galera. A paisagem. Muito bonito mesmo, olha. Ali umas placas solar. Ali as oiticicas. Muito bonito mesmo. Aí aqui tem mais umas plantas. Aí pra lá é a parte mais bonita, porque eu acho. E pra lá é a vizinha. E a cara...
Esqueci o nome daquela árvore ali, mas é Caraíba, eu acho. Tá ali o galinho, ó. E agora vamos andar de bike, que já trouxemos todas as novidades da criação. Nada ainda de porco, tomara que no futuro eu consiga criar algum porco. E vamos andar de bicicleta para mais uma parte do vídeo. Olha aqui quem chegou aí. Vocês já viram ela muitas vezes no vídeo hoje, ó. Tá aí, ó, neguinha. Angue que é isto? E Tó ali, ó. Olha o tamanho que tá Tó, galera. Olha o tamanho que ele tá, aí. E sai daí. Não sei se vocês lembram dele bem pequenininho, mas olha o tamanho que ele já tá. Ele já é castrado, né? E tá ele. Bonitão. Ainda com aquele problema. E agora a gente vai andar de bike. Como é que pode? Eu não consigo olhar pra neguinha sem ela tá com alguma comida na boca. Agora ela pegou um osso. E ó, ali, ó, aqueles dois pilares. Galera, não pude mostrar a monta da fogueira, mas tá aí, já tá montada. Agora eu vou andar pra lá, mostrar as fogueiras que tem por lá. Lá, mano. Tem as galinhas ali, ó. Que esse lugar. Nossa. Meus guiné ali, ó. Sim, é tamba e chora ali. E aí uma fogueira aí. Mais duas fogueiras aqui. É ali o tanto de galinha. Tem mais uma fogueira aqui. Bem grandona. E é toque de estocão forte. A galinha ali. Aqui, ó. Mais umas ali. E aqui, ó. Plantava grande. Ali, ó. Paisagem. Outra ali, muito bonita. E pelo vídeo já acende essa fogueira ali. Por ali. Ninho de urubu ali, eu imagino. A escola aqui. Que meus dois irmãos estudam. E o tanto de ovelha, mano. Voa, tem um filhotinho ali. Tá ali, ó. Mas eu vim ver a fogueira, tinha duas acesas já. Agora de 4 ou 5 horas. Continuar que eu acho que eu vou descer pelo rio. Mostrar lá o rio pra vocês. Tenho um pouquinho de medo. Ué, aqui ainda não fizeram a fogueira. A última vez que eu vim tinham feito. Mas ainda não fizeram, eu acho. Aqui, ó. Também tinham feito um ali dentro. Um aqui. Também tinham feito um aqui. Aqui é a casa abandonada. Galera, a maioria dessas casas foram abandonadas por causa da enchente de 2008. Isso aqui também, ó. Agora tá chegando perto do rio. Aqui fazem fogueira, mas eu nunca mais vi acendendo. Tem uma pata ali. Mas vamos descer pro rio. Quer dizer que não tiver ninguém no rio, eu desço. Se quiser alguém, eu dou meia conta. Vamos lá, chegando perto. Aí não tem ninguém não. Então vamos descer. Eita, o rio já secou um pouquinho de novo. Esperando que só acontecesse uma cabaninha. Ajeitaram tudo aqui, ó. Ajeitaram a ponta que ela tava toda esburacada. Depois de uma chuva que teve, ela ficou toda esburacada. Tá aqui, galera, o rio. Eu vou prestar atenção pra não cair, né, dentro. Vou parar aqui, ó. Tem uns porcos ali, ó. Os dois passarinhos ali, ó. Tá aqui o rio, galera. Muito massa. Eu gosto muito de vir por aqui no fim de tarde, ó. Tá ali, ó. Eu sei o nome desse passarinho, mas eu esqueci agora. Esse passarinho branco ali, ó. Tem uns porquinhos ali. Tem outro passarinho branco aqui. Muito legal. Deixa eu tirar os... Aqui tem o outro lado, ó. Um monte de garça por ali, ó. Uma, duas, três. Não, aí tem outra ali, ó. Passarinho branco. Muito, mas muito legal. É um filhotinho, olha, tá ali um peixe. Pegaram a garça. Mas fugiu. Vou vir mais pra cá, mostra melhor. Tem uma libélula ali. Não vou ficar muito tempo aqui não. Olha ali, ó, o passarinho ali, ó.
muito lindo. Esqueci o nome dele. Mas tá aí, ó, os porquinhos ali. Galera, uma vez eu vim aqui, aí tinha uma pata chocando ali, ó. Ali, ó. Aí, quando eu vim depois, uns 3 dias depois, ó, tem um peixe ali, ó. Eu vim uns 3 dias depois, a pata já tinha tirado mais de... Eu não contei muito bem, mas foram mais de 10 filhotes. E... Ó, tem um peixe ali, ó. Tem um peixe por ali. A correnteza tá forte hoje, ó, os porcos ali. Tem muito peixe por aqui nesse tempo de chuva. Não vi se consigo. Ó, tem um sapo ali, eu acho. Não, é uma folha só. Enfim, vamos subir agora que eu acho que chegou o jeito ali. Eu não quero ficar aqui com gente, só gosto de vir só. Ali as garças. E vamos lá, vou dar um cortezinho aqui. Enquanto eu subo, que é meio difícil subir. Não vou não, acho que eu consigo. Calma, antes da gente ir, eu vou tentar descer aqui e mostrar como é mais de perto do rio. Essa parte do rio. As garças já se assustaram, olha. Sim, galera, e a fogueira eu não pude mostrar. Não consegui mostrar. Ai, montando. Mas acho que eu vou até montar de novo, que ficou muito bagunçada a fogueira. Aqui as pegadas de galinha d'água. As pegadas. Tudo galinha d'água, eu imagino. Pode ser de gás também. Parece que o rio tá bem limpo, tá bem mais limpo. Uma equipe de limpeza passou por aqui e limpou aqui. Que antes não era assim não, era tudo sujo. Tudo poluído. Mas limparam, olha que coisa linda. Esse fim de tarde é muito bom aqui, velho. Então, bora voltar. Tem uma cabaninha aí, ó. Eu acho que eu vou até subir aqui. Vai. Aí depois eu vou embora. Aí. Aqui fazem churrasco. Tem uns bichos de cigarro. Derrubaram até uma mesa aqui. Eita, nascendo uns cogumelos brancos, preto. E essa é a visão, galera. Muito massa aqui. A visão daqui. Agora eu vou vazar, galera, que eu acho que tem... Eu vou vazar daqui. Já mostrei tudo que tinha que mostrar, então vamos embora. Agora, na bike, mas eu acho que tá com pneu murcho. Mas dá pra chegar lá agora. Quando chegar lá eu encho e a gente dá mais uma voltinha. Vou voltar aqui. Tentar subir aqui com vocês. Mas acho meio difícil. Vamos tentar. Ei. Não vai dar. Ui, quase caí. Tô mostrando aqui. Vamos lá. Subindo aqui. Finalmente ajeitar aqui. Tem umas pedras aqui. Que eu já até caí. Quase caí uma vez. E pronto, subimos. Tem mais fogueira pra lá. Eu não vou pra lá não. Tenho medo de ter algum pessoa mal intencionada. Não vou voltar. Já vou mostrar a paisagem aqui, ó. Olha a coisa mais linda. E até foto. Tirar outra. Beleza, agora vamos voltar. Sentar a mão aqui, tá meio suja. E vamos voltar. Aí já tá ali, ó. Já tem umas madeiras ali. Acho que vamos estar ali. Galera, eu vou parar aqui enquanto eu volto. E é isso, valeu. Olha o tanto de gato que tem aqui, mano. Meu Deus. É um spawn infinito de gato. Aqui. E eu tava voltando, tem mais um ninho de urubu ali. Ali, ó. Ninho de urubu sempre grande. Inclusive tem um lá perto de casa que tá cheio de filhote de urubu. De longe dá pra ver que são filhotes brancos. Quando nasce é branco, aí quando cresce é preto. Aí é ovelha. Muito bonito por aqui. Esse gatinho ali, ó. O gatinho ali, ó. Eu quase passei por cima dele. Eu também tinha esse cachorro. Ó a galinha aí. Passando. Vamos lá, né? Tem mais uns pau ali, ó.
gente vai fazer outra fogueira aí. Voltei, galera, agora. Já acendeu as fogueiras ali, ó. Acendeu um ali, outra ali. E tá aqui esses dois curupeba aqui. Tacílio e Pedro. A gente ainda não acendeu a nossa, porque não pegou ainda. Aí já acenderam 2 fogueiras ali. Vou dar uma voltinha ali, ver se já acenderam por ali. Eu acho que também já acenderam, né? Não custa ir lá. Acho que o pneu ainda tá meio murcho, mas... Oi! Vou só dar uma volta e ver lá como tá. Se acenderam por lá. Então vamos ir lá rapidinho. E daí fazer fogueira ali, olha lá. Fogueira ali. Um sapo ali, um sapo. Daqui a pouco a gente acende a nossa, galera. Porque a gente já tentou ali acender, mas não conseguimos. Então vou mostrar aqui. Mais um sapo aqui. Tá cheio de sapo hoje. Ainda tá no fim de tarde, quase. Quer dizer, praticamente de noite, mas ainda tá um pouquinho de tarde. Ali, ó. Outro culhulu. E não, ainda não acendeu por ali. Por aqui. Mas tá montada ali a fogueira. Só não acenderam. Dá pra ver ali, ó. Quando for acender, eu vou ficar gravando aqui. Quando for acender, eu gravo, né? Galera, eu queria fazer 3, né? Mas só deu uma vez pra fazer. Mas é uma grande, né? Então, vamos lá. Torcer pra que uma hora pegue fogo. Vou dar um corte aqui. Que a gente vai tentar acender ali. Quando acender, olha aí, ia me lascando. Acendeu, eu chamo aqui. E galera, a nossa fogueira. Com mais detalhes, eu remontei ela. Aqui o coco, que é a estrela principal da fogueira. A gente ainda não acendeu, mas já tá acendendo ali, a outra apagou. Não tá a mulher ali. Agora sim, raça. Tentar acender a fogueira. Pedroca, isso é o quê? Meu pai. Gemida. Gemida, Matheus? Não deu certo. Papelzinho, Acendeu. Isso aqui tem que... Ixi, Maria. Pegou? Tá pegando. Pegar, né? Diego, botou açúcar ou não? Agora sim. Agora vai pegar, né? Amém. Saia, Pegou. saia. Pegando, galera. Vai Pegando. morrer. Ele morreu. Agora pega. Se não pegar... Mas eu acho que é só o pano que tá pegando, viu? E aqui, Davi? É, tá pegando. Agora sim vai pegar. Pega não. Você botou o quê? Não, vai pegar. Óleo o quê? Pegou só no bicho. Entendi. Tem que ser... Tem que botar óleo diesel mesmo. Ah, ali já coisa, nem teve óleo diesel. Ela botou uma sacola. Ah, então bota, vamos sacar. Já apagou ali também um monte de vezes. A terceira vez que tá acendendo. Eita. Aí pega num canto ali, já tem branco. Matheus. Bom, é que nós juntamos só os grossos já pensando no disco. Pra não deixando uma palhinha. Eu não acho que agora pega. Então, vou botar a bicha com... Isso aqui é pedra. Sacola aí. Que é esse aqui? Não, isso aí apaga no instante. Não sei não. Não pega? Não, essa aí não. Pega não. Você tá vendo. Vixe. Cadê?
botar fogo no coco já. Que tem? Será que é um pouco? Bota aqui por dentro, ó. Bota aqui Pega um dentro, pouco, ó. É mesmo. Pega aí, ó. Esse bicho aqui, shampoo. Não, tem coisa dentro. Dê as folhas. Aqui. Vou botar aqui, né, Davi? Bota aqui, ó. É bom se tivesse alguma palhazinha, mano. Alguma coisa seca. Precisa aqui. Tá vendo mais Isso aí não pega. adianta não, Davi. Sacola, bota sacola aí. Deixa aí, vá. Também, Davi. Vai se queimar mesmo. Vai, bota por cima. Olha, não adianta, Diego. É que queima ligeiro. Tem que queimar ligeiro, tem que ser uma cor que dure. Aí você tem que esperar o diesel mesmo. A missa só acaba lá para 8 horas, né? É não, é lá na Vixe. casa dele. Cadê o... Ah, onde é que você tirou essas folhinhas? Tá aí, ó, o tanto. Aqui já pegou. né? Tá pegando já, galera. Pegou. É uma questão de tempo agora. Só questão de tempo. Se pega aqui nesse bicho. Não, isso aí é bom. Eita. O quê? O que é bom? Compensado. Eita. Condensado. Dura, né? Vou espalhando nas folhas. Pega umas 4 logo. Eita, filho. Vou espalhando nas folhas. Davi, não faz saquinha não. Dobra, Davi. Você bota Ó. umas aqui. Bota no canto estratégico, Davi. Bota assim pra pegar. É assim, meu filho. Canto estratégico. Cantos estratégicos. Ah, desgraçado. Que foi, homem? Você! Não vi nada. Vixe Maria. Bota aqui, Davi. Aqui, Davi. Bota fogo aqui, Davi. Bota aí. Não. Hello. Are you coming to the tree? Aí, ó. Beleza, vou botar pra pegar logo fogo aqui, entendeu? Véi, já sei onde tem uma coisa pra esqueci o nome. Eu acho que tem uma. Ah, mas tá fechado aqui. Não, tá na sacola. Não. Tá bom, deixa eu botar as coisas, senão só vai fazer fumaça. É. Deixa aí. Tá bom, Pedro, bota. Vai pegar o coco, viu? Tá bom, só tá fazendo fumaça. Boa. Ai, peraí. Aqui é onde tá a madeira mais finas. Cheiro ruim, que merda. Dando certo. Tive uma ideia aqui. Tá apagando, mano. Demora pra colocar fogo. Que batalha, hein? Pra acender uma fogueira. Aquelas madeiras de... Davi, deixa de espalhar. Calma, homem. Tô botando os bichos pra dar guiné. Você é mentiroso, homem. É, meu filho. É hoje. Então quebre, né, caralho? Você tá pegando na madeira que eu botei aqui. As madeiras. E Dacito? Tá pegando já, homem. Naquelas madeiras que eu botei. Não, vamos deixar aí. Vamos deixar aí. Tá Deixa aí, deixa aí. Deixa aí. Que pega só. Pega só aí. Fumaceiro, Ah, galera. pegou não. Era os bichos. Lua. É, só isso vai pegar só com o diesel mesmo. Se pegar nessa madeira aqui que eu botei, pega em tudinho. Ô Pedro, não é melhor não comprar gasolina não? Então, comprou. Comprei e não deu certo? Não, comprou, só que tá chegando, né? Tá pegando, galera. Tá pegando. Pegou, galera. Pegou, galera. Agora é saber se se espalha, né? Vai se espalhar. Ó, já tá pegando aqui embaixo, eu acho. Eu vou botar essa aqui.
Pra ver se espalha, eu vou botar essa Não espalha, aqui não. mesmo, ó. Não, mas já tá. Aí ela só quer. Tá pegando aqui embaixo, ó. Pegou, tá pegando. Ó. Deixa ela reta. Tá né? pegando nessa aqui, ó. Pronto, agora vai pegar, galera. Pera aí, Tacílio. Aí, galera, Deixa vai ela pegar. reta, assim ela só vai queimar por cima. Tá top. Tira esses daqui, ó. Essas folhas aí, ó. Tá pegando ali, ó. Aí, pegou. É que eu botei. E aí, galera, tá pegando, galera. E as bombas, hein? Os cachorros. Já o alto é novo. A bomba sem barulho. Bomba sem barulho. Tá bom, deixa eu mexer, vai. Já pegou? Fogo não se sufoca não. Escutou? Quando for pegar o diesel, nós compra lá. As bombas. Ah, não, acho que já tá fechado tudo. Então não acho que não vai ter bombinha. Bota aqui então, já que você quer mexer nessa bicha. Você bota aqui. Bota aqui no lado, ó. Bota aqui, já que você quer mexer alguma coisa, bota ela aqui, que aí ela pega mais rápido. Assim, descendo. Cuidado pra não derrubar a outra que tá pegando. Se encostar, derruba. Aí. Oi? Nós somos filhos. Acendeu a Ixi, Maria. Nós estamos acendendo o certo. Vai mal, meu Deus do céu. Cala a boca. Deixa aí. Cala a boca, a graça é Sigma. Graças a Deus. Vai pegar aí tudo? Se nós pegar o dia, é só botar aqui, ó. Vai não. Ei, E agora só pegou nas pequenas. então, se pegar o dia, só passar assim. Ai, mas tá pegando nessa aqui, ó. Tá pegando nessa daqui mais grossa. Aí vai espalhar pra todo lugar. Tá pegando essa daqui, ó, dessa grandona aqui. Não, eu tô falando dessa Que que porra nós de vamos suada comprar. é essa? O quê? Thiago, Não faço ideia. Eu acho que ainda é Da aquele. madeira. Ainda é sai aquele. do o quê? Sai do ninho. Sai no puteiro. Sai do quê? Eu ainda tô na frente. Galera, foi preciso isso tudo de gasolina. E nem acendeu tudo ainda. Acendeu uma parte. A gente chegar perto aqui e explode na minha cara. Aqui, galera, fogueira. Fogueira aqui. Charcamos de gasolina. Nem pegou toda ainda. Mas já tá pegando. Tá, deu uma boa pegada aqui já. Já pegou nas mais grossas. Aí vai descendo e vai dar certo aqui. Ali as outras fogueiras, ó. Tem uma ali. Tem outra ali. E tem mais duas ali. Vou tentar filmar. Mas tem um carro no meio. Não vai dar direito pra filmar, mas tá aqui a nossa. Que é a que importa, né? E ficou bem grandona. Tá pegando bem aqui. Não gosto nem de ficar perto, porque vai pega. Explode aqui. Ficou top. Um tanto de espiga de milho aqui, ó. Aqui, ó. Tanto de milho passado. Depois. Vou, até mesmo. Veio o Slenderman. Já tem um milho aqui, tá? Quem é que tava tomando café que deixou a xícara aqui, ó? Tinha que ser, mano. Eu não sei, né? Eu o quê? A tropinha do perigo aqui, ó. A tropinha do perigo, ó. Tá aqui a fogueira. Nossa fogueira. Pegando e mais tarde fazer milho assado. Galera, eu vou mostrar a fogueira agora. Você pegou a fogueira. Ajeitar. Ui, tá quente. Ajeitar aqui onde vai ficar o bicho pra assar o milho. Ai. Eu sou uma cabeleireira muito fraca. Tá, homem, tá pegando. Tá duvidando da capacidade da fogueira ali, ó. Tá pegando sim, ó. Pegando. Daqui a pouco pega. E agora, pra atualizar as fogueiras que estão acesas, eu acho que tem mais algumas que acenderam. Eu acho que ali, aquela dali acendeu. Tem mais uma ali acesa, ó. Que o cara saiu do meio, eu posso mostrar ali, ó. Ali, mas eu vou mostrar o resto. Vamos lá ver aquela dali primeiro.
Primeiro, se acendeu. O pneu da bike ainda tá meio seco, mas vai dar, vai. Olha o cachorrinho aí. Turique. Vamos lá, mete esse salto aí. Tira a mira aí. Assistindo o Real Madrid. Aí, quase bati. Vamos lá. Galera, com certeza esse vai ser o vídeo mais longo que eu já fiz nesse canal. Vai ter no mínimo 50 minutos. Ou, no mínimo não. Quase no máximo, né? Eu acho que vai ter uns 54, 52. Talvez uma hora. Mas, ou mais longo. Tá aí a fogueira. Tá acendendo aí. Fogueira. Tá acendendo ali a fogueira. E quando pegar eu volto aqui mostrando pra vocês. Então bora ver as dali. Galera, com certeza tem mais fogueira por aí, mas eu não vou mostrar tudo. Olha a luz, coisa linda. Ei, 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 ei. Torique aí, cachorrinho. Ó. Ei, tá descarregando, mas não tem problema. Vai dar tempo. Vamos lá, galera. Aqui tem muita coisa pra acontecer nesse vídeo ainda. Muita mesmo. Vamos ver as fogueiras dali. A nossa aí, ó. Olha a nossa. Tá pegando muito. Olha ali aqui, ó. Aqui mais uma, ó. Vou parar aqui rapidinho pra essa moto passar. Tá aí, ó, a fogueira. Mais uma. Também tá. É grande. Grandinha, vai. Pequena não. Vamos lá ver ali que são, se eu não me engano, são duas. Então, vamos ver ali, tem um cachorro ali. Acho que ele me preocupar. Porque se tá vindo também, e ele tá vindo. Já era. Aqui, ó. Parece só acendeu uma. Outra não pegou. Não, pegou as duas, tá aí, ó. As duas. Oxe, esse pato aqui. É um pinto. Aqui, ó. Vou chamar ela fogueira. Grandona. Eu vou voltar pra minha. Para a nossa fogueira. Olha um pinto. O pinto. Aí. Duas pegando fogo aí. Tá aí, ó. Fogueirona. Fogueirinha, na verdade, que não é muito grande. Vamos ver a outra ali. Nossa. Que ainda tá pegando. Olha aqui, galera. A fogueira finalmente pegou. Olha aí como tá. Tá muito grande, tá muito bonita. Ficou muito top a fogueira. Foi a maior que eu já fiz. Nos últimos anos foi a maior que eu fiz. Tá muito grande mesmo, galera. Olha o tamanho que tá. Tamanho muito top. Depois eu vou lá naquela outra ali. Ainda. Aqui, galera, já se passou um tempo. Agora a fogueira já tá bem baixa. Tem uma ração no milho aqui. Vamos amassar, né, na verdade. Acho que aqui é um bom lugar pra botar, viu? Mas vou deixar ali. Aqui dentro. Deixar ali. Não, melhor não. Vou deixar aqui na brasa mesmo, que ali tem areia. Vou deixar aqui. Agora a fogueira já tá bem baixinha. E aí? Tá bom pra assar o milho. Que eu tentei fazer um negócio pra fazer a fogueira, mas nem deu certo. Porque eu... Deixa eu tentar. Oi! Olha. Eu acho que eu quebrei meu breque. Aqui tá. Aqui, né? Passando aqui. Ai! Vou tentar deixar aqui, ó. Vou, tá muito quente. Vixe,
Virou pipoca. Aqui também tá virando pipoca. Mano do céu, tá muito quente. Oxe Maria, galera. Meu Deus, velho. Onde é que calor aqui de brasa quente. Tá aí. O cachorro correndo atrás da moto. Tá aí, assando milho. Assado bom agora de açaí. Bom, galera, esse foi o vídeo. O vídeo mais longo do canal. Espero que tenham gostado. E foi isso. Valeu e tchau. Galera, esquecendo, vou mostrar as outras fogueiras aqui pra vocês. Vou mostrar agora, finalmente vou mostrar aquela dali, que já tá apagando, inclusive. Quer dizer, já apagou, né? Tá só a brasa. A brasa, esqueci o nome. É incandescente, alguma coisa assim. Esses dois aqui, Matheus e Yuri. Fazendo o que aqui, homem? Volta. Matheus, volta! Matheus, volte, tá muito longe já. Oh meu Deus do céu, matriosca. Me leva lá pra fora. Calma, calma. Calma. Ah, galera, pensei que nem tava gravando mais. Mas tá aqui, ó. A fogueira aqui, ó. Essa fogueira aqui já tá apagando, tá saindo a fumaça ali daquele toquinho. E ali é onde o lobisomem se transforma. E é bem perigoso, por isso que eu nem gosto de chegar pra aqui, só vim aqui mesmo pra mostrar essa fogueira, ó. Era uma fogueira grande. Só vim ver agora, né? Já tava apagando. Que é o corredor do lobisomem. Então, essa é a fogueira aqui, ó. Então, vamos lá, né? Ui, continuar. Eita, que deu errado aqui. Tá, a fogueira aí. Deve ter mais lá pra cima, mas eu não quero nem chegar perto dali. Onde o lobisomem se transforma. Porteira. E vamos lá pra cima, né? Vou mostrar a nossa também, que ainda tá bem viva. Eu acho que não vai apagar antes da... com certeza não vai apagar antes da meia-noite. Eu vou mostrar aqui como tá a nossa fogueira. Daqui dá pra ver o brilho da fogueira. Esse vídeo vai ficar muito longo, mas vai valer a pena, galera. Assistam até o final, vai ter mais 1 hora, mas vai ser muito bom. Esse vídeo aí, Pedro ali. Vou mostrar vocês vídeos. Não. Tá aí a nossa fogueira. Depois de um tempo, fui pegar e ainda tá muito tempo aí. E vai demorar muito mesmo pra apagar. Tanto de fumaça, vai demorar muito pra apagar. Então bora subir lá pra cima, mostrar as outras. Vamos lá, né? Esse vídeo tá muito bom mesmo. Tá longo, mas é um longo que vale a pena esse vídeo. Tá muito bom. Aqui, ó. Daqui a outra fogueira, a de Marluz, mora nessa casa aí. E tá aqui. Eu não acho que eu não vou subir pra lá não, porque aquelas outras duas fogueiras apagaram. Não, eu vou lá. Tá aí, galera. Essas duas fogueiras já apagaram. Praticamente é a única fogueira tá resistindo ainda a nossa. Vai demorar muito pra apagar. Essa aqui também já tá nos últimos momentos. Essa aqui também já vai apagar já. E tem outra lá em cima, mas eu não vou não. Muito longe tá aí. Apagando. Tem as outras duas aqui. Cadê o pinto que tava aqui? Ele arranjou algum lugar pra dormir. Já tá aí, ó. Essas duas já apagando. E vou voltar lá pra fogueira. Passando aqui pela fogueira de Marluz. O rancho. Vamos voltar aqui pra nossa fogueira. Olha aí, olha. Oi, Matheus. Vou subir aqui. Eu vou mostrar lá. Nossa fogueira, Matheus. Tem a foto dele. Que ele é muito taurento. Aqui, galera. A nossa fogueira. Vai resistir muito tempo ainda. Eu acho que é a única que tá de pé ainda.
A gente ia fazer ali, mas tivemos uma mudança de plano e fizemos aqui. Muito bonito, né? Tá grandona, galera. Tava batendo aqui e agora já tá desse tamanho aí. Então é isso, galera. Esse foi o vídeo. Com certeza o vídeo mais longo que eu já fiz. E se inscreva no canal, deixa o like, porque esse vídeo deu muito, mas muito trabalho. Ficou o dia inteiro gravando. Fiquei o dia inteiro gravando esse vídeo. E acho que valeu a pena, porque o vídeo ficou muito bom. E ainda vai demorar mais para eu editar, então talvez esse vídeo nem saia hoje. Talvez pode sair amanhã ou depois, porque o vídeo tá muito longo. Ah, acabou a água. Enfim, galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Me perdoe por não ter gravado o vídeo do São João. Então é isso. Valeu, galera. Fui.